Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do PR, sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo aqui na Suíça com a Entec Motorsport e com a PT Swiss Cars, um evento aqui organizado por estas duas organizações, com a comunidade portuguesa e a cultura automóvel aqui na Suíça presente neste evento. Vou-vos mostrar o que é que se vai passar durante este dia, porque vai ser aproximadamente 10 horas de evento. Já estão ali aos tiros. Agora aqui filmar a parte da entrada, ver as máquinas que aqui estão e depois sim vocês vão ver ao longo do tempo o que é que vai aqui acontecer. Bem, temos aqui então uma extensa fila como vocês podem ver. Olhem só o que é que está para aqui entrar. Eu vou agora desafiar aqui os donos. A traseira deste tem que ser mais VIP, very important Portuguese, ok, aqui na área, Paulo, cultura. Está muito fixe esta carrinha. Toyota do Aço aqui a marcar presença, assim é que eu gosto. Uau, temos aqui um Toyota E80. E o dono vai dizer quantos é que existem, quantos é que existem. Na Suíça há 12. 12 na Suíça? 12 na Suíça. Esquece, em Portugal se calhar nem um. Grande máquina, parabéns. Obrigado. Bate aí. Toyota Forever. Civic Type R aqui mesmo a dar uns tiraços, não? Não manda tiros? Mas vai ao corte ou não? Ah, temos aqui um Golf R, um Golf 6. Uou!
top. Tem que acelerar um bocadinho, tem que acelerar um bocadinho antes de entrar aqui. Tá bom, vamos entrar agora, tens autorização. Eu vou avisá-los que eu consigo fazer uma garagem. Olha, eles têm que fazer barulho. Tem que fazer barulho, oh, oh, tem que fazer barulho. Vale e este também gosta, ah, Marlinho, também gosta. Este é bom para a montanha. É bom para as curvas. Este aqui tem que gastar pneu aqui, as curvas têm que gastar pneu. Tchau! Como é que estou a fazer barulho? Canta nisso. Vamos! Falta 4 cilindros, falta aí 4 cilindros. Top, olha só para este sonzinho aqui. Top! Pá, o R34 aqui na área, mas acho que não é um GTR, é um GTT. Não deixa de ser um carro incrível. Boa, gente, adoro. Acho que vou levá-las comigo. Se não fizeres umas revs, leva-os comigo. Man responsável por isto tudo aqui do México. Como é que é? Posso entrar? Não. Tu, tenho, entrar. Tenho passe livre? Não. Como é que é, malta? Qual é o teu canal? Qual é o teu canal? Bota calor nisso. Bota aí. Calor nisso. Sempre calor. Sempre. Claro, isto é o 635, um é um 635 com repro. Pronto. Claro. Estou ansioso para ver isso. Anulei o filtro de partículas. Vou ser o primeiro da fila. Tchau! Não tenho a perceber a semana que o 635 está com problema. Certeza. Tchau, então vamos ter aqui... Oh.
segundo. O patrão está de graça, o patrão é rico, caralho. Eu acho que vocês gostaram imenso deste vídeo aqui da entrada do evento aqui organizado pelo Entec Motorsport e pelo PT Swiss Cars. Fiquem atentos ao próximo vídeo. O próximo vídeo vai já continuar com a segunda parte. Vai ser um dia muito longo, com muita ação, muito aço. Este aqui foi só para vos dar uma entradazinha para vocês sentirem como é que as coisas aqui se passam. Espero que tenham gostado deste vídeo. Já sabem, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar aqui o vosso comentário e, como sempre, apoiarem como têm feito. Obrigado, pessoal. Vemos no próximo vídeo. Tchau!